Chegaram, já chegaram! A caminhonete deve ter quebrado porque estão em outro carro. Ai, que bom. Jesus, avisa minha tia que o médico já chegou. Eu fico aqui pra recebê-lo. Vai, Jesus, corre! Sim, senhora. Você! Intrusa! O que faz na minha casa? Me responda! Eu sou Valentina Vilaça. E não estou aqui por prazer. Minha prima está em estado de coma em um dos quartos desta casa, por culpa de José Miguel Montesinos. O quê? Meu filho tem uma mulher acidentada aqui? Seu filho? Onde ele está? Deve estar no quarto dele. Golondrinas viajeras, vamos sin descansar, añorando quimeras, pero buscando siempre dónde mirar. Yeah.